Φεΐγα Ρουμενέιν, κρέει τον Αβρασί εξουσί. Πάρουν για αυτούς κρυμμένοι να νουν αυτόν προς βίσκον η μήνυχη. Εμπορέων αγγέλευμα, Δούδο. Ιερού γε αγορεύσει έξινεων ούν εγκαξίδατε. Όπως γάει ουσέλια παρασκευάσματα του δαμεστή. Και σπάτα δεν διβέ. Διαδέω εμπορέων πάντων. Ω, βακέχμενο. Μούνες χέντε. O Aristo vai levar o Eudoros ao tribunal por plágio? Não. Eu estava passeando pelas docas e ouvi isso da mulher do Aristo. Da mulher? Ela fica toda dramática por conta de bobagem. O Eudoros roubou um parágrafo inteiro do livro do Aristo sobre o Nilo. Adoro passar aqui. O prédio em si vale a viagem. Olhe como esse teto é amplo. Simplesmente divino. Μόριας παρασκευάσματα του Δανεστίν. Eudoros está aqui de novo? Tenho pena dele. A doença de pele dele nunca para de incomodar.
Suspeito que ele vem aqui, mas é pra ver meninos pelados. Como todos nós. Até um peido ia dar mais sensibilidade para aquele sacerdote. E Ptolemeu é um almofadinho ingênuo. Simônides, acho que você tomou vinho demais. Tomei e vou tomar de novo. Se eu não tomasse, o nosso faraó seria menos bobão? Tudo aqui está ao seu contento, senhor? A água está meio morna hoje. Quanta incompetência. Senhor, você está bem atendido? Quase. Vá preparar minhas toalhas. Você aí! Pare! Posso fazer algo por você, senhor? Pare de me importunar, sim? Idiota! Sem perguntar aqui. Cadê meu entretenimento? Pelos deuses! Deuses te amaldiçoem. Por que você quer me matar? Você matou meu filho diante dos meus olhos! Você é um tolo. No templo de Siwa! Aquele buraco miserável. Não tive nada a ver com aquele desastre. É tarde demais para mentiras.
Anubis, aguarda. A morte da serpente vai valer o sacrifício. A serpente? A serpente nunca morrerá. Filho de Apep, o senhor Duarte aguarda. Eudorus, morto! Ah, bons deuses! Ele foi morto! Olha quanto sangue! Mas ele era tão lindo! Eu, Eudorus, pobre alma! Ei, fiquem com as armas em mãos. Isso é! Me deem uma ajuda aqui. Essa foi tão perto, sem chance contra você. Droga! Temos que acompanhar. Aí está você. Não vai fugir de mim. Está escalando. Derrubem ele. Thank you.
Eudorus, morto! Ah, bons deuses! Ele foi morto! Olha quanto sangue! Mas ele era tão lindo! Eu, Eudorus, pobre alma! Eudorus, morto! Ah, bons deuses! Ele foi morto! Olha quanto sangue! Mas ele era tão lindo! Eu, Eudorus, pobre alma! Ainda não. Acharam algo? Eudorus, morto! Ah, bons deuses! Ele foi morto! Olha quanto sangue! Mas ele era tão lindo! Eu, Eudorus, pobre alma! Alguma pista? Nada! Ah.
Nada ainda. Eudorus, morto! Ah, bons deuses! Ele foi morto! Olha quanto sangue! Nossa. Mas ele era tão lindo! Eu, Eudorus, pobre alma! Διότι οράν βούλιμοι τη μηχανάστε ή να εξέλθεις. Memórias para as que vás matar a destino. Oi, os meios são os afrocines. Oh, da que é menos? Lunes, querido. Meu querido. A serpente e o Gennadius estão mortos. Era o Eudorus. Morreu se debatendo nas termas. Queria poder ter visto.
Minha esposa. Querida. Ei, estava mesmo pensando em te tirar daí. Sua adrenalina está alta e a pressão também. Isso está afetando o seu coração e os hormônios. Serotonina e ocitocina em especial. O que aconteceu lá dentro? A Aya está aqui. Quem é Aya? A esposa do Baek. Sinto ela por perto. Você sente ela? Isso deve ser o efeito de sangramento. Junto das memórias do Baek, você também está sentindo as emoções dele. Não, sua boba. Acho que ela está nesta caverna. Cônjuges costumam dividir o mesmo túmulo. Uma segunda múmia? Devemos mesmo avisar a Abstergo. Depois que eu achar a Aya. Se você não avisar, eu vou. Diana, não. Com eles nisso, eu não levo o crédito. Vou me deixar de canto, como sempre. Ai, tá. Ali. O que foi? O efeito de sangramento está me levando até a Aya. Ah, ótimo. Vai se achar ainda mais a super-heroína. Thank you.
Ainda não achei a Aya. Acabaram os analgésicos. Então, Miss Marvel, já achou o que estava procurando? Sei que a Aya está aqui. Ainda não achei a Aya. Aborde-me à luz do dia e guiarei você para casa. Com quem está falando? Com a múmia do Bayek. Bem tagarela esse aí. Então, Miss Marvel, já achou o que estava procurando? Sei que a Aya está aqui. Ela está lá embaixo. Minha vez para um salto de fé. Gladstone Kittredge, escudeiro? Tá de brincadeira comigo. Ainda não achei a Aya. Então, Miss Marvel, já achou o que estava procurando? Sei que a Aya está aqui. Droga, que frio! Eu acertei, ela está aqui. Aí está você, graças a Deus. Quase posso sentir o sangue. Olha, cada vez eu estou te entendendo menos, Leila. Temos que avisar isso. Ainda não? Ainda? Quando então? Bom, não vou sair daqui sem um esforço. Sua história será contada. O que está fazendo agora? Escalando. E tá difícil, então. Nada de papo, pode ser? Certo. Me avise depois que chegar ao topo.
vou entrar de novo. Por quê? Peguei uma amostra de DNA da Aya. Quero ver as memórias dela. Olha, sei que está ansiosa, mas... quanto mais riscos a gente assumir, pior podem ser as coisas. O meu sonho está em jogo. Me deixa fazer do meu jeito. O DNA da Aya vai para dentro do Animus. Pondo o DNA da Aya na câmara. O sequenciamento leva tempo. Não será possível sincronizar as memórias tão cedo. Mais uma coisa. Como você está misturando sequências genéticas de forma indistinta, a transição entre as memórias deve ficar imprevisível. Eu me dou bem com a imprevisibilidade. É? Bom, estou preocupada. Como sempre. Uma barra. Não? Meia barra. Acabaram os analgésicos. Uma barra. Não? Meia barra. Como conseguiu sua lâmina, Aya? Processar o DNA da Aya ainda. Tá. O que foi? A serpente. E se ele não foi o último? Claro que ele foi o último. Todos estão mortos. A justiça foi feita. Ah.
Se há alguma dúvida, Apolodoro terá certeza. Ele sabe tudo. E onde é que eu acho este homem que sabe tanto? Com a Cleópatra. Mas acho os homens dele no hipódromo primeiro. Ei! Vou avisar ao Fanos que o Gennadius morreu. Te vejo depois. Divirta-se no hipódromo. Não perca todo o dinheiro nas corridas. Oi, meison os afrosinis. Thank you.
right position, Gerek. Alto! Não saia daí! Devo tomar cuidado agora. Ah!
nos aproximes. Entrada este, Orodi. Oh, Vakek menor. Nunes, Kede. Precisa de algo, camarada? Uma barganha. Tudo bem. Έκρινον απεγείαν πείστε τούτες άξεις μισθού. Εμπλήσαμεν δύο ασκούς αλευρών, άρα μενούσουν τρεις για τον άλλο. Dinastia Gusin, Morias Paraskevasma da Dudanestin. Oh, va che meno. Non è schede. Conimo e mue amiche. Si manda dune.
Kioset bine! Kioset herkeftiu! Ivi Odin! Oran vulimi dimi... Vê algo que interessa? Καλό τεσού! Καλώς! Φορένθεμ! Υπομονή γαρμίζουν, ούκ έχω. Μόρια σπάσχρονες πάντα δουλούνταν εστίν. Φωνή μου εμού ανήκεται. Αχ, ουκέστη παρελθόντος χάρη. Σημάντε δουνε. Οφείλομαι να αυξήσει την ημερησία παραγωγή αλέ. Τώρα εστίγα εγώ. Σίγα μη ερηνίκε. Οι αγοραστέδι όπουσιν πεσίν την τιμή του αλεύρου. Πορώτη. Ότας η ανεόξεν. Η πόναξ έθραψε την άγγη αλεύρου. Καλά ούτε εσού. Και να χριονίζειν. Ω, βαχέχμενο. Νούνε σχέδε. Άνθρωπε αγάθε, ακούμε, ουδέ πως δυνάστε. Ε σέμπρι ουν πραζί. Οφείλομαι να φτιάξει. Οι. Ε, δυνάστε ακούσει. Ω. Μόριας παρασκευάσματα του δανεστή. Any city? Whoa. Saiam do caminho!